Bem, gente, estamos no mundo turístico. Olha a igreja católica ali. Nós estamos aqui. Hoje é o último dia que a gente vai ficar em Belém. A gente não, você. É, você, né? Que tu pode ir o ano todo, eu não. Vou embora amanhã. E é meu último dia, estou muito triste. Mas é isso.